Alguém sabe que barulho é esse nesse motor? Vou ligar novamente aqui, viu? Vocês acham que é o que, rapaz? Esse barulho aí? Biela, canecando, tensor, corrente. O que é que vocês acham aí? Pela minha experiência, você já sabe, né? Já sei mais ou menos o que vai ser esse barulho. Bora lá, né? Acho que eu acertei em cheio, eu acho. Vamos ver. Tensor, meu filho. Tensor tá acabado aqui de verdade. Olha aí, ó. Hora da verdade, minha rapaziada. Hora da verdade. Vamos ver se resolveu ou se não resolveu, né? Dá pra escutar as rodas do motor? Ó. E aí, rapaziada, o que é que vocês dizem?